O universo te julgou. Você queria um presente. Aí ele disse não. Você falhou. E quer saber por quê? Porque não ama nada. Ninguém. A joia exige um sacrifício. Do quê? Para conseguir a joia, você deve ceder aquilo que ama. Sério. Lágrimas. Não são por ele. Não. Isso não é amor. Me perdoe, pequena. Filha. Você conseguiu? Sim. E o que lhe custou?